e mesmo à distância sabemos que são utópicos, sonhadores, que querem através da sua prática de vida mostrar que o mundo pode ser melhor, e não aceitam a condição de submissão. Então esse canto nasceu de um sentimento que é popular, que é de todos. Diz assim: esse canto ofereço ao meu povo, à mulher, ao homem novo, que não cansam de lutar e vão fazer outro tempo acontecer, preparando o amanhecer para um novo dia chegar. Gente que sonha com um mundo diferente e a vida concretamente seja de paz e alegria. Ver quem chorou sorrir de felicidade ao mudar a realidade com seus sonhos e utopias. Quando é noite nos caminhos, há quem acende luzeiros. Nunca estamos sozinhos, somos tantos companheiros. Quando é noite nos caminhos, há quem acende luzeiros. Nunca estamos sozinhos, somos tantos companheiros. Já se vislumbra outra civilização, sinais dos tempos que dão o homem e a natureza